Olá, olá YouTube, desta vez estou aqui em plena Serra da Lousã, no meio da montanha. Fiquei aqui nesta casinha atrás de mim, que é bem fecholas por acaso. E vou andar aqui pela Serra da Lousã. Hoje vou treinar um bocadinho em Miranda do Corvo. Mas antes disso vou explorar aqui esta aldeiazinha de xisto. Dizem que é uma aldeia de xisto, mas a maior parte da aldeia são casinhas como esta para turistas. Por isso não deve morar aqui muita gente, não é? Oh diabo, está a aparecer o sol. Perfeito. Então, pessoal, vou dar aí um giro pela aldeia de xisto e depois vou tomar o pequeno almoço e siga dar uns saltos em Miranda do Corvo. Do pequeno almoço. Tenho que ir aqui buscar um casaquinho porque aqui na montanha está fresco. Já que eu não venho há muito tempo. Eu por acaso nunca tinha vindo. Já estou aqui mais quentinho, mas agora também o sol decidiu aparecer, por isso. Vamos lá comer e depois então eu vou dar aí um explorezinho pela aldeia do xisto do Guandramás. Guandramás? Guandramás. Então é assim, meus meninos, já dei uma volta por esta aldeiazinha de xisto, já falei com uma senhora muito simpática que estava a lavar cenas e agora acho que vou explorar um bocado a serra e à tarde é que vou dar uns saltos. Já cheguei aqui à zona do Balouço da Lousã. Para chegar aqui tive que passar por caminhos de cabras. Até vi 3 veados, mas não consegui filmar, pá. Mas pronto, eu nem sabia que existiam veados assim à solta no meio da natureza cá em Portugal. Mas já, pelo visto existe. Depois de passar amanhã ali na Serra da Lousã, por caminhos que não lembram a ninguém e por sítios esquisitos, a ver balões e andar de skate, decidi vir aqui até ao skatepark de Miranda do Corvo. Já dei o toque ao puto Bernardo, que ele mora mais ou menos perto daqui, e ele vem aqui treinar comigo. Este skatepark é bué da estranho, é um skatepark que parece que foi feito para fazer parkour e não para andar de skate. Isto para andar de skate é horrível, está cheio de buracos. As rampas são todas inclinadas e é uma grande bosta, mas para mim está perfeito, vou aquecer e vou partir a casa. Que rampa é esta, que é mais inclinada que uma parede? Isto não dá para andar de skate, ou só mesmo para quem anda bem. E depois tem aqui estes buracos todos no caminho e pior, tem uma rampa no meio da piscina. Mas o meu obstáculo preferido deste skatepark, que não dá bem para perceber para que é que serve, é este. Quem é que vai andar aqui de skate? O skate quase nem cabe aqui. Mas já, para parkour está mesmo fixe. Bora lá, começar com isto. Aquecer enquanto espero pelo puto Bernas. Ah!
a te foder, velho de merda. Velho do caralho. Estou no vídeo de merda. Estamos em Covid, ok, caralho. Não tenho um segundo, caralho, de paz e sossego. Foda-se. És uma merda. Anda, pá. Tal. Este gajo é uma merda, já não vale nada. Não, está tudo lixado. Eu até ia dizer as neiras, mas temos no YouTube, depois ele ia ficar sem canal. Mas é que não é que valha nada, que é um piso. Ai, desculpa. Que merda que eu disse. Que estúpido. É agora. Ai, cabrão, foda-se. Ainda não está encerrado. Este foder isto tudo. Ai, mano. Eu pai, não é que apanhei. Ok, o gajo está a bater ali, caralho. Que puta, tu não sobes de nada, mano. Tu vais só. Foda, puto, esse tinha sido bom. Puto. Bem, tocou! Pode ser que amanhã nos vejas. No chão e sim, na rua? Eu de barriga cheia e tu... E eu de barriga cheia também. Tu de barriga vazia. Foder, cabrão! Até logo, tchau, meu filho! Tchau. Até à próxima! Estou agora aqui no Castelo da Lousã. Está aqui atrás de mim. Já, vou explorar isto por aqui um bocadinho. E depois logo se vê o resto. Estou descalço. Isso quer dizer que o treino foi bom. Ganda puto Bernardo. Um beijinho para ti, Bernardo. Agora que já vi ali o castelinho e a praia fluvial, vou acabar aqui o dia a ver o pôr do sol, mais ou menos da mesma forma que começou, a andar de skate. Bora lá! Já cheguei, pessoal, vou tomar um banho, vou dormir, amanhã mais. Segundo dia aqui pela Lausanne, hoje é o último dia, vou hoje para casa, daqui a pouco vou deixar aqui
esta casa linda que me acolheu durante estes dois dias. Mas antes de ir para casa vou passar a Coimbra, talvez treinar mais um pouco por lá e explorar um pouco aquilo, dar uma vista de olhos por Coimbra. E depois ao fim do dia volto para casa, por isso já, fiquem por aí que este vídeo ainda não acabou. Já cheguei aqui a Coimbra, estou aqui numa ponte que é uma ciclovia e aqui ao lado tem uma ponte que eu há uns anos andei para ali a explorar aquilo e isto agora está tudo em obras, pá. A minha ideia era ir lá, mas estão ali os bombeiros e a polícia, não sei, se calhar houve para aí um desastre. Yeah, acho que não vai dar para ir àquela ponte, mas se bem me lembro, nesta aqui onde eu estou agora tem um Monkey Press lá ao fundo, só que são 10 da manhã e eu nem aqueci nem nada e estou à paisana. Tenho aqui umas calcinhas para trocar, vou só dar o check para ver se dá ou não. Daqui está ali. Já troquei de calças, já estou aqui ao pé do monkey press que eu quero fazer, só que este monkey tem um problema um bocado grave, que é se eu não esticar vou parar à estrada e neste momento estão a passar a bué de carros, por isso vou ter de esperar que não passem carros para mandar o monkey, porque já sei que não vou esticar à primeira pelo menos. Por isso, já, vou só aqui dar uns saltinhos para aquecer, porque estou mesmo completamente frio e cansado dos treinos dos últimos dias. E é isso, vamos lá mandar este monkey. Já dei aqui uns saltinhos para aquecer, acho que fisicamente já estou pronto para mandar o challenge. Agora é só esperar pela altura perfeita, que é não vir carros de um lado e preferencialmente também não vir carros do outro lado, porque eu não quero assustar ninguém e causar um acidente muito grave. Vou só mandar uma prep primeiro, vou fazer press lá para baixo e depois sentir que está fixe, mando o monkey. Mais duas ou três preps da prece e acho que o monkey vai sair, não é? Já fiz as preps todas que podia fazer, agora só me resta mesmo esperar por uma oportunidade e ir. Estou a gravar. Oh, yeah! Foi fixe esticar à segunda. Nem estava à espera de esticar isto, por causa da pressure toda que isto envolve. Já, foi fixe. Ainda tentei fazer mais dois em POV, mas não consegui esticar. E agora vou até Coimbra mesmo. A Andrea quer ir lá visitar uns sítios, já. Por isso agora até à hora do almoço vou estar em stand-by a visitar cenas de modo turista. E vemo-nos em Coimbra. Agora sim, bora lá até Coimbra! Já estou aqui em Coimbra, no Jardim Botânico. Vou dar aqui uma voltinha, porque esta moça queria ver isto tudo. Então vamos ver isto tudo.
Até agora até estou a achar isto bonito, a pena é não ter um spot ou dois. O Jardim Botânico está visto, vou agora almoçar um sushizinho. Bora lá! Vim aqui treinar um bocado, já não vou treinar muito, mas já vai dar para esticar as pernas um bocadinho. Bora lá! Hey, we're cooking! Before you take a drink, chew your food well and swallow it. Pronto pessoal, foi uma sessão curtinha ali naquele spotzinho. Agora vim aqui ver o pôr do sol e está feito mais um vídeo. Até ao próximo. Peace!